tunes. Sérgio Busquets, Shaqiri. Quando falhou foi amarelo que ficou mostrando. O Liverpool tem uma avenida pelo lado. Buscou os companheiros na área. E não era bem esse o cruzamento que ele queria fazer. Ele foi pro gol. Poderia fazer um escanteio pro Liverpool. Quero ver. Escanteio. Caraca, quem viu? Pegou!